Fala galerinha do canal, beleza? Aqui quem fala com vocês é Dutra Gamer e seja bem-vindo aí para mais um vídeo do nosso canal. Galerinha, antes de iniciar esse vídeo aqui, gostaria de pedir para você aí fortalecer esse vídeo aí com aquele like maroto aí que só vocês sabem deixar. E para você que está assistindo nossos conteúdos aí e não é inscrito no nosso canal, se inscreva aí e venha fazer parte aqui da família Dutra Gamer. Galerinha, palco do momento, hoje estamos no mapa Eldorado Pro e estamos aqui com este lindo Mercedes-Benz 1932 lá do nosso amigo Romário Cardoso. É o primeiro mod aí que eu estou trazendo no canal lá do site do Romário Cardoso, né? Conheci o trabalho dele aí através aí do Jean Rituno Gamer. Não conhecia, fui lá e adquiri esse mod aqui. Você tá doido, hein? Olha que coisa linda nesse azul, hein? Juntamente com o Noma do Fernando Gamer. Você tá doido, hein? O conjuntão ficou como, hein? Só no estilo, hein? Só no ouro, hein? Aí eu dou valor à chumaça, hein, galerinha? Pensa num conjuntão que ficou top demais, hein? Aí merece aqueles likes mesmo com força, meu amigo. Você tá doido. Estamos aqui hoje na cidade de... Estamos aqui na cidadezinha hoje de Jardim das Palmeiras e vamos até aqui perto da Fazenda Rodobrasil aqui. Você tá doido, hein? Estamos aqui carregado com o suco do pica-pau. Carregado aí com 38 toneladas de madeira e vamos até a Fazenda Rodobrasil, beleza? Então, galerinha, sem mais delongas, vamos aqui entrar para dentro do bruto. Vamos dar partida. E partiu, hein, galera? Bora, hein? Chama, motorista, hein? Aí o conjuntão ficou como, hein, galera? Chama, motorista. Aí eu chamo aquele like maroto, hein? Ó. Viaginha rapidinho aí, galera. 22 km. Só pra gente tá aí apresentando o mod mesmo. E cê tá doido, hein? Só vamos, hein? Chama, motorista. Vamos sair aqui na maciota. Que coisa linda, hein, galera? Esse azulão, hein? E rebaixado, hein? Você tá doido, hein? Ó. Partiu, galerinha. Viagem aqui, rapidinho aqui. Você tá doido, motorista, hein? Que som bonito, hein, galera? Vou pegar aqui a nossa direita aqui. Acho que o meu GPS tá de férias. Só chama, hein? Fazer a curva com cuidado aqui, senão vai capota.
Comprei motor. Aí eu dou valor, hein, galera. Você tá doido, carregando o suco do pica-pau aqui, hein. Levantar um pouco aqui, hein. Pra não pegar. Eita, nós, hein. Partiu, galerinha. Vamos de boa na lagoa. Passar de boa nesses quebra-mola aqui, porque eles é meio ignorante, hein? Bora, hein? Já tem outro quebra-mola ali, você tá doido, hein? Isso aqui é uma faixa só de pedra, olha lá, escondido, mano. Ó. Você tá doido? Vocês viram ali o quebra-mola, rapaz? Escondido é o pior quebra-mola que tem. Mas partiu. 15 km aí pra gente tá chegando no nosso destino. Aí eu dou valor, hein. Chama na pressão, hã? Você tá doido, motorista. Aí é top demais, hein? Bora acelerar? Cadê o acostamento aqui desse trecho aí? Pediu os governos aqui pra dar uma arrumada aqui, hein? Senão lascou. Como o caminhão estraga aqui? Como você não tem nem acostamento, você tá doido? Chegamos aqui na fazenda, galera.
Chama, motorista, tá no rebaixado, hein, cara? Ó. Passar devagarzinho aqui, porque... Carregando aí o suco do pica-pau, hein, galerinha? Cê tá doido? Aí merece vários likes, hein? Chama, o zulão tá como, hein? Vamos devagarzinho aqui, levantei já a suspensão pra não... Já levantei a suspensão pra não dar BO ali nos bigodinhos. Vamos de boa, cegar, tranquilo aqui. Só na tranquilidade. Com cautela, né? Pra não estragar aqui o bichão, hein? Frota nova aí do canal e o carro novo do canal, nós não pode já na primeira viagem aqui estragar o bichão, né? Você tá doido. Vamos devagarzinho, de boa. Bora descer aqui na cautela, hein? Você tá doido, motorista? Aí sim, hein? Cautela, com cuidado aqui. Faltando em 5 km aí pra gente tá chegando. Ó, tem pedaço aqui, hein? Na estrada de chão aqui, cê tá doido, hein? Tá uma represinha ali. Chacrinha mais de boa. Ô, louco, motorista. Pneuzinho ali, você tá doido, hein? Chama, motorista. Chegando! Chegando aqui no nosso destino final para entregar o suco da confusão aqui. O suco dos pica-pau, cê tá doido.
Pradinha aqui meio complicada. Vou jogar bem lá na frente ali. Joguei demais, hein? E não, hein? Aí não, hein? Acertei a entrada tudo ali de boa certinho ali, aí dá uma roscada no paralama do caminhão ali. Aí não, motorista. Buzinar aqui para avisar a galera da obra, hein? Chegamos aqui na fazenda. Precisa passar na balança ali, né? Porque nós estamos trazendo material aqui para terminar a obra aqui da fazenda. Já pra nós aqui, ó, dentro do galpão aqui. Só chama, motorista. Eu dou valor, acho massa, hein, galerinha. Hã? Topzera demais, hein. Aí merece vários likes, não merece não. Galerinha, o vídeo de hoje foi assim, espero que vocês tenham curtido demais aí. Peço na humildade de vocês e fortalecer o canal com aquele like maroto aí. E pra você que tá vendo nosso conteúdo não é inscrito no canal, cara, não perca tempo, se inscreva e vem fazer parte aqui da família, beleza? Um forte abraço pra vocês, galerinha, fica com Deus. Até o próximo vídeo e eu fui!